Domingo foi dia de celebrar as mamães, né? E é claro que os famosos fizeram lindas homenagens. O cantor Gustavo Lima compartilhou com os fãs uma sequência de fotos com sua mulher Andressa Suíta e os filhos Gabriel e Samuel. Na legenda escreveu: "Obrigado por ser uma mãe tão incrível para os nossos filhos. Quero lhe agradecer por todo o bem que nessa vida você já me fez. Te amo." O apresentador Luciano Huck homenageou as mulheres de sua família. "Os frutos não caem longe do pé. Uma imagem lotada de amor, admiração e respeito. As mulheres superpoderosas da nossa família. Três gerações que se conectam pelo amor." Na imagem estão Angélica, a mãe dela Angelina, a mãe de Huck, Marta Dora, e os três filhos dos apresentadores, Joaquim, Eva e Benício. "O que seria da minha vida sem as mulheres que me cercam?", escreveu Thiago Abravanel em uma publicação com uma sequência de fotos com sua mãe Cíntia e as irmãs Lígia e Vivian. A apresentadora Silvia Abravanel emocionou todos ao compartilhar uma mensagem que sua filha Amanda escreveu: "O que falar de você quando milhares de adjetivos são poucos para descrever a mãe maravilhosa que você é? Eu te amo demais, mãe. Um feliz Dia das Mães, que em minha opinião são todos os dias, para encher o coração de amor." Quem também foi homenageada com um lindo vídeo foi a apresentadora Patrícia Abravanel. Fábio Faria publicou um vídeo em que a família inteira aparece. Os filhos Pedro, Jane e Senor mandam um lindo recado para a mamãe.